A gente botar uma música meio calminha, meio relax, tipo... Cara, oh, peraí. Tem uma playlist no meu Spotify que chama Músicas Curtidas. Rap do Homem-Formiga. Soldado Microscópico. Cara, em 2020 eu dei like nessa música, mano. E no do Sasuke, e no do Jiraiya também. Cara, eu sou nerd, mano. É só eu que acho essa música boa, sem meme. Tipo, eu sou nerd, muito. Cara, olha isso, é mó boa, pô. Tá, chega. Ó, vamos botar músicas chilling. Músicas chilling, toma. Hoje vai ter mine? Pô, só se for o meu mundinho lá, mano. Nesse clima gosto, digo que estou pronto para dar. Oh, que isso, mano. Pô, me dá sub aí, Sky, de novo. Escolhe alguém do chat da sub aí. Tu é rico, Sky, eu sei que tu é rico, mano. Rapaziada, quem não tem sub e quer sub, arroba Sky no chat, rápido. Tem que ser agora, ele acabou de falar que é o horário bugado pra dar sub. Te deixei fudido. Te vira aí, mano. Te deixei fudido aí, dog. Steel Blue e Shared. Ele flashou? Alguém viu? Cara, ele flashou, não vi. Não? Só foi W Ignite. Tem que guivar isso ele porque eu sou burro. Acho que eu dive ele agora. É só eu não trollar. Tipo, ele tem a. Caralho, que saco, cara. Eu levava ele, mano, mas joguei mal, cara. Vou ajudar o top lá, mano. Para de trollar. Caralho, o Yas fez Ninja Tab. Nossa! Nossa, velho. Eu tô trollando, cara. Deixa eu jogar sério aqui. Meu Zed tá fartão já. Ah, o que ele tá dando invade, né, mano? Não precisa dar invade. Pode ficar tranquilinho, eu carrego. Pior que joga bem esse Zed, cara. Sem zoeira. Quem é que não é bom de Zed, né, mano? Tem uma fórmula pra jogar com o boneco, pô. É só tu, tipo, sei lá, mudar a voz e começar a botar essas músicas assim. Olha, gurizada. É o pai. O Aiko aí. Vixe. Mano, consigo dizer uns 40 que são assim. Não tô nem zoando. Eu tenho que ficar perto da wave, que se o Rengar me ultar, eu mato ele. E o Zed junto. Caralho, o cara entrou na Void, mano. Na Bush, cara. Na real, que meu plano era dar aqui na Morgana, pegar level 9 e matar eles, mano. Deixa eu parar de trollar aqui, né, velho? Senão eu perco. Cara, tem dois itens, eu tenho um. Isso não é assustador? Estou tomando aula para um Zed diamante. Pô, mas eu tô nem zoando esse Zed que joga bem, mano. Eu tô brincando, não. Tipo, ele não joga mal. Mas claro que eu trolei, óbvio. Mas tipo assim, ele joga bem, né? Tá ligado? Subestimei muito o cara. Cara, acho que o Ignite ia matar, mas era muito gold, mano. Cara, pega essa torre, se o Rengar não vir. Eu liguei aqui, o Zed tá morto ainda. O cara tá se achando muito, mano. Acho que eu vou ter que jogar mega sério. Caralho, eu tô muito forte. Meu Deus, que merda. Cara, por que o diamante tá me apavorando aqui, velho? Que saco. Ele tem 3 itens de letalidade, cara. Não, ironicamente, ele tá muito forte, cara. Ele tem 2 levels na minha frente, mano. Caralho, segura. Nossa, nem ultou o eco, velho. Esse Zed é meu brother. Moleque tem 900 PDL. Sério mesmo? Qual é o nick dele?
Caralho, e aí, mano? Muito CDR, cara. Muito CDR, cara. Não tem o que fazer, não, mano. Nossa, eu vou ganhar ainda, mano. Que dó do cara. O cara jogando benzão e vai perder. Tipo, sem querer zicar, tá ligado? Mas a bot lane dele morreu. Caralho, que dó. Nossa, mas aquele foi meio prato, não? Não tava dando gold, não tem porque flashar. Cara, acho que eu vou fazer Frozen Heart aqui, mano. Eu tô nem aí. Eu tô literalmente peidando na farofa, cara. Eu tô nem aí. Foda-se o Zed. Pode matar quem você quiser. E eu mato seu time de volta. Não, não solo esse cara na side, cara. Quem é esse TP? Caralho, o Zed tá acabando com o jogo, mano. Eu acho que eu preciso de, no mínimo, 15 segundos batendo nesse cara pra eu matar ele, tá? E não é meme. Nossa, o cara me ignitou, sério. Ai, que jogo chato, cara. Mas eu acho que a gente ganha esse aqui ainda, tô suave. Porque tua foto é o bicho do jetpack? Tá falando no Discord, cara? Cara, é porque... Cara, é porque ontem eu fui jogar Custom Aran, e quando eu entro em algum canal do Discord, todo mundo vai atrás, tá ligado? Aí fica mó bagunça. Aí eu mudei meu nome pra Pinto e entrei em qualquer sala, tá ligado? Porque se eu entrar em qualquer sala, ela... Vai te foder, Gui. Vai tomar no teu cu, mano. Paga meus 500 contos, mano. Valeu, valeu, Gui. Vai tomar no cu, Gui. Vai tomar no cu, Gui. Graças a Deus, mano. Essa aqui. Entenderam? Entenderam? Eu tenho que mudar meu nome pra Pinto e mudar a foto também. Aí, tipo assim, os caras tem que tirar o cargo de streamer, tem que dar pro Rod, tá ligado? O cargo de streamer. Mata esse cara aqui rápido, rápido, antes que o Zed chegue. Rápido. Mano! Corre! Corre do lobo mal! É Baron, hein, mano? Deixa eu curar a dog. Obrigado. Cara, olha isso, tomei 3 shuriken. O cara é chinês, mano. Ô, eu tô mamando muita bola desse Zed ou ele true joga bem? Eu tô certo. Cara, essa calma é uma bosta. Corram. Qual é o meu quarto item? Sterek? Parece bom, né? Já parou. Given, me diga por que você está tão frio. Yeah, that's my love. Rapaziada, contem os auto-ataques que eu vou ter que dar pra matar esse cara. Moleque, eu acho que eu dei umas 40 vezes, cara. Cara, ainda bem que Zed é um boneco horrível, né, mano? Porque senão ele carregava. Vivem, se você pudesse ser Bonnie Low, quem você seria? E aí, cara? Jalin Rabei, quem que é esse, mano? Cara, a impressão minha é o meu esteiro que demorou 15 horas pra ativar, mano. Pô, imagina o Rengar rouba. Caralho, o Jax me deu dano, né? Não era pra ele me dar dano. Eu tenho Frozen Heart, Tab, uma coraça de pano e eu tomei 2k de dano pro Jax. Dano mágico, né? Caralho, cadê o R, cara? Imagina ele pula essa parede, isso é foda. Matou o Zed, mano.
Pô, esse Astro joga bem, né, mano? Sem zoeira. Cara, alguém clipa. Parado batendo nos caras. Cara, eu tomei o Edu Jax, mesmo dando Q na Morgana. Cara, não é meio bizarro o boneco ter um item de AP e me dar dano como se fosse um Victor full build, cara? Parece que o cara é o Tinoz no mid com um boneco AP, tá ligado? Cara, o Jax é true muito broken, aí, sério. Esse boneco é true muito roubado, mano. Não era ângulo pra limite da razão aí. Cara, é porque quando eu dou tab, eu olho pro time deles, eu vejo um time full AD, cara. Só que o Jax me dá muito dano AP, mano. O boneco é perfeito. Ele tanca, ele dá dano híbrido. Sei lá, tá ligado? Eu não faço limite da razão contra time full AD, tá ligado? É a única situação mesmo. Mas a gente ganhou. Palmas pra esse Zed, jogou bem. Mas, cara, o maluco fez dançarina fantasma. Tem que admirar, não tem jeito. Tubarões pra comemorar. Tubarões? Será que tá tendo?